Eu posso alterar minha roupinha. Primeiro, né? Nossa, eu soubesse disso aqui antes. A tanga de tanque. Merda. Thank you.
Também não, né, jovem? Aba. Espero que não vejam que eu estou aqui. Xenia deseja. E Xenia, você não cansa de dar trabalho. Thank you.
Você achou o baú e resgatou o meu pessoal. Sabia que acharia ridículo. Mas essa boneca de argila foi presente da minha mãe. Era uma mulher forte, firme como era e genial como Athena. Ela cuidou de nós depois que o miserável do meu pai sumiu. Ou morreu. Eu não esperava por isso. Ninguém é só uma coisa, Vento Oeste. Verdade? Chega de conversa. Quero usar sua língua e suas mãos com outra coisa. Quero sua destreza. Sim, eu vou te acompanhar. Perfeito. Vou mostrar meus tesouros íntimos. Nossa, será que tem como fazer esse karma também? E tem, véi. Missões. Você já está com selos? Estou. Mais selos e mais provas de que o que fazemos dá resultado. Felizmente, há ao menos algumas pessoas poderosas dispostas a me ouvir. A política fica com você. Como deveria. E tenho mais trabalho para você, se tiver interesse. Mais trabalho sempre me interessa. Eu hesitei em contratar uma mercenária, mas você tem sido uma agradável surpresa. Sim, é como todos me chamam. Uma agradável surpresa. Imagino que quem te chama de algo ofensivo não vive muito depois. Aí eu já não sei. Pelo menos você está trabalhando comigo em vez de me atrapalhar. Os generais estão ruins de lidar? Eles se negam a aceitar que sei o que estou fazendo. Mas isso não importa. Vou conseguir resultados e um dia Atenas inteira saberá. Tudo pronto para mais um trabalho? Vou pegar os tais selos. Obrigado. Primeiro, tenho umas perguntas. Sei o bastante. Nossa, é essa.
Aqui é longe, hein? Essas não, velho. Tá tirando já. Vamos estar de olho, mamãe. Preciso ter cuidado. Meu arco tá dando 16. Boas-vindas. Thank you.
Caramba. Não querem, né?
Até outro dia. Aquele velho cabeça dura. Ele saiu para procurar o caçador sozinho. Ele pensa o quê? Fica dizendo, trabalho sozinho, mas se continuar assim, vai morrer sozinho também. Eu tenho que ajudar. Nós temos. Pais sempre acreditam saber o que é melhor. Você viu suas cicatrizes. Elas surgem mais rápido com a idade. Temos que ajudá-la a procurar o caçador. Bom, e agora? Meu pater está seguindo as pistas dele. Mas eu tenho as minhas próprias. O caçador possui tenentes que cumprem suas ordens enquanto ele se esconde. Temos que achá-los e fazer com que revelem seu paradeiro. Aponte minha lança na direção certa e farei com que abram a boca. Um dos tenentes do caçador é um recrutador. Ele reúne habitantes em seu esquadrão da morte para te caçar. Só para você saber, eu dividi essa informação com meu pater. Eu tenho um contato que deveria espionar as atividades da ordem. Mas ela foi vista pela última vez no pântano. Vou procurá-la por lá. Por fim, há pessoas gravemente doentes no vilarejo de Potideia. Creio que seja a ordem. Vou investigar esses indícios para podermos achar o caçador. Hari Natakas. Nos vemos em Potideia. Ser pago por isso! Achei você. Só me acham quando eu quero. Natakas disse que você descobriu algo. Isso pode levar ao caçador? A ordem tem traçado planos. Quer pegar o caçador? Então fique aqui e me ajude a impedi-los. Estou ouvindo. Um dos tenentes do caçador está encarregado do recrutamento para a ordem, na Macedônia. É só o encontrarmos e ele nos guiará. Procure qualquer bilhete, mensagem, registro. Eles dirão onde será o próximo encontro. E o faça em silêncio. Eu vou arrebentar aquele forte e lidar com o que vier. Você é imprudente, mas a escolha é sua. Só consiga o que precisamos. E você? Eu vou descer até o vilarejo para descobrir quando vai ser o encontro. Quando eu terminar no forte, nos encontramos lá. Descobrir informações sobre o caçador. Qual será a dificuldade?
Aqui está. É isso que eu buscava. Encontrei. Darius disse para fazer silêncio. As cabras sangrarão e a chama atrairá as mariposas. A serpente renascerá. Novas presas, nova pele, nova vida. Talvez Darius saiba o significado disso. Hoje à noite, sob nossa árvore favorita. Preciso de você. Picante. Você não foi bom!
Aqui não dá pra salvar. É, mano. Hã? Deixou no seu espinho? Potinho de quê? Yeah.
um hit, velho. Melhor eu me esconder.
lista de alimentos entregue. Cozinheiro conferiu o conteúdo. Um recibo comum, sem utilidade. Isso deve ser tudo. Hora de encontrar Darius. Falo nada. Não quero que me avistem. É aqui que você...
conferir o conteúdo. Um recibo comum, sem utilidade. Isso deve ser tudo. Hora de encontrar Darius. Sumiu aí. Estou aqui. Como foi lá? Foi tudo bem. Eu pude te ouvir até daqui onde estou. Por que perguntou? Integridade é importante. O que você entende disso? Não parecem ser mensagens secretas. Esse bilhete. Novas presas. Recrutas. E cabras sangrando. Uma fazenda de cabras como esta. O encontro será lá. A ordem usa sangue de cabra em seus rituais de iniciação. Eu não achei significado nos bilhetes. Seu conhecimento da ordem é útil. O que mais você sabe? Sei que o encontro é em breve. Há sempre um sinal para que eles venham. Deve ter algo a mais no bilhete. Essa parte da chama e as mariposas. Se eles usam fazendas de cabras, podem ter vindo aqui. Vamos procurar pistas no entorno. Verdade. Quer começar por onde? Aquele celeiro ali é pequeno, mas está cheio. Com certeza ainda atrai pessoas feito... Abelhas ao mel?
Acho que não. Eu também. Isso se trata de chamas e fogo. Tem alguma coisa aqui. Talvez aquela estante de jarros de vinho ali na casa. Pode haver sangue de cabra dentro deles para o ritual da ordem. Nós já resolvemos a parte da cabra. Certo. Olha, fuligem e cinzas. Devem ter usado algumas dessas piras em seu último encontro. Acho que você tem razão. Isso parece suspeito mesmo. Olhe mais de perto. Alguém vem queimando feno aqui. As chamas são o sinal. O que significa que eles só podem se encontrar à noite, porque... Mariposas a chama. Isso mesmo. Só temos que esperar pelo início do encontro. A outra fazenda de cabras próxima, cruzando a ponte. Ótimo, nos encontramos lá de noite. Achei um lugar para observar o encontro. Vamos esperar lá. O caçador ficará satisfeito com a participação. O recrutador. Ocorreu um transtorno na fortaleza de Olinto. Artabanos deve estar por trás disso. Artabanos? Sua missão é encontrar a portadora da águia. Mas se me trouxerem os dois, ainda melhor. Eu vou cercá-los. Não deixe ele escapar. Não preciso da sua ajuda. Só... Malaca. Ou ajo agora? Aonde o Darius foi? Artabanos teria mais cuidado. Bebam e considerem-se. E nós, vocês terão um papel importante na restauração do equilíbrio e da ordem em sua terra natal. A portadora da águia. Vamos ver se consegue usar o ar. Aí está você. Eu vou cortar sua cabeça. Portadora da águia. O caçador ficará satisfeito. Faça as probabilidades de uma vitória. A paz está aqui. Não vou descansar até que seu reinado acabe. Outro bilhete? Espero boas notícias sobre o recrutamento. Reporte-se a mim no lago. O caçador. Um lago. Interessante. Você saiu. Por quê? Para ter certeza de que você não estava com a ordem. Ainda suspeitava de mim. E você nunca questionou minha associação com a Ordem? É verdade que já tive suspeitas. Você descobriu o código do bilhete imediatamente e sabia de seus rituais e costumes.
Eu sei que você está limpa e obtivemos respostas. O bilhete diz que o caçador está perto de um lago. Tenho outras pistas para investigar. E na Taka deve ter mais material para você. Não ajudar. O Joey não sei, acabou. Seja lá o que Darius esconde, vou te descobrir. Vamos lá agora. Ela. Vamos, vamos. Animais? Onde estão os portas? Achei que ia morrer sem sair. Tenho minha gratidão. Seu poder... Por que tem na sua ficha, teu... Obrigada, Mistius. Eu estava à mercê daqueles animais. Natakas que te mandou? Você deve ser o contato. Meu filho estava espionando um membro da Ordem. Era seu primeiro trabalho. Mas o capturaram. Eu não devia ter deixado ele se envolver nisso. Valeu, valeu. Por seguir. Não foi sua culpa. Seu filho fez uma escolha e você a respeitou. Ele tinha a vida toda pela frente. Agora... Pra onde esse louco levou seu filho? Seus soldados o levaram rio abaixo. Eles vão tirar sua vida, Mistius. Por favor, salve-o! Você está ferida. Fique aqui enquanto procure o seu filho. Vá depressa, Mistius. Ele pode já estar sendo açoitado. Vamos achar o filho dela. Espero que esse louco que ela mencionou não tenha posto as mãos nele. Eita porra. Sangue. O que aconteceu aqui? Essas pessoas ficaram expostas ao clima e foram torturadas nessas jaulas. Horrível. A neblina está mais densa. Que tipo de monstro faria isso? Arrancou foi o... Arrancou até o ombro do cara. Essas ferramentas foram usadas nas vítimas. Essa carnificina não é obra de lobos. A porta está trancada, mas o rastro de sangue leva pântano adentro. Por favor, me solta! Alguém ajuda! Lifer. Está tudo bem, a sua mater me mandou.
pedindo ajuda, gritando escondido? Você tá escondido ou pedindo ajuda? Não me mate! Como? Fique longe de mim! Volte aqui! Sua mãe me mandou! Ai, malaca! Garoto! Volta aqui! Fique longe! Pelos deuses! O que houve aqui? Garoto! Volte aqui! Onde você... O que é isso? Não chegue mais perto! Não se preocupe. Você está seguro. Vem até aqui. Ele é perigoso. Você matou eles! Você matou todos eles! Você é inteligente, garoto. Não terá mais sofrimento aqui. Agora, vá embora. Então, essa é a cadela de Darius. A que procura pelo caçador. Diga onde ele está antes que eu corte seu pescoço. Você só quer saber de violência, não é? Igual ao seu mestre. Me diga, portadora da águia, você confia mesmo no Darius? Eu não confio em ninguém faz muito tempo. Devia escolher suas companhias com cuidado, portadora da águia. Sabe ao menos o nome dele? O nome de verdade? Acha que conhece Darius? Xerxes achava que o conhecia. Seja lá o que você quer, não vai conseguir. Mas eu já consegui. Você está aqui, não é? O que achou do meu espetáculo? É obra de mentes doentias, distorcidas. Tem razão. Você não se lembra desses ossos? Você matou esses homens. Eles tinham amigos, amores, famílias. Os seus entes queridos mereciam mesmo morrer? Eles não merecem ter sua vingança? Não se aproximem mais. Nada que fiz foi pessoal. Então você mataria para o seu próprio benefício? Não se aproximem mais. Eles estavam do lado errado, pelos motivos errados. Eu não tive escolha. Quem é você para dizer o que é certo ou errado? Fiz o que precisei! Não me obriguei a ferir vocês! Não importa o custo. O mundo não gira em torno de você. Nós íamos formar uma família. Ele não merecia morrer desse jeito. Ele deveria estar comigo. Sempre temos uma escolha. Isso só pode acabar de um jeito. Ora, é mesmo? Tão perto. Você estava tão perto. Mas não consegue deixar de matar, não é? É da sua natureza. Você é sanguinária. Você é destruição. Até a próxima. Portadora da águia. Saiam da minha frente! Por favor, não quero machucá-los! Se esconder não adianta! Estou indo te pegar! Aparece logo, covarde! Me encare! Estou te vendo! O que é isso? Ah, tomar banho. O caçador espera você na floresta. Isso! Na floresta? Malaca! Eu estou chegando, caçador! Toda essa matança. Essas vidas perdidas. Eu precisei.
Ah, não. Vai vagabundo. Expo também. Homens fazem espadas e lanças, mas dentes e garras são forjados pelos deuses. Os homens são armas úteis nas mãos da mulher certa. Negócio que eu marquei, pô. Isso. A missão ali, pai. Ali está. Nada de dano, velho. Meu Deus, hein? Está vindo de lá! Vagabundo vai matar. Nossa, que dano. Em
entrar para a ordem. O que pode dar errado? Ossos são coisa. Esse lobo que eu acho que eu tenho que matar. Não tem urso, mais urso aqui.
Vamos dar fora. Tá bom, mulher? Você vai, maluco. Mistios, obrigada. Aqueles canalhas pensavam que iam me segurar, mas eles não entenderam. Nenhuma prisão me segura. Ninguém pode me segurar. Nem mesmo aquela ordem idiota. Sim. Estavam arruinando minha vista favorita para beber vinho com todos aqueles mercenários. Ninguém quer ver mercenários vagabundos perto de casa. Sem ofensa. Não me ofende. Sabe, ouvi eles dizendo que trouxeram outros 3 mercenários para cá. Acredita nisso? Vou ajudar a devolver sua vista. Isso aí. São 3 mercenários, lembre-se. Depois que eles sumirem, adoraria tomar um vinho com você no meu cantinho. Apesar de você ser uma Mistius. Seria ótimo. Que tenha vindo resolver meu problema não me interessa. Ah, a Mistius portadora da águia.
Ah, Cassandra, você chegou. Este aqui ótimo. É o... Mais gente no tumulto. Se vocês não têm questões importantes aqui, sugiro acabarmos com essa festa. Por favor, estou saudável. Prometo. Você deve ser o magistrado responsável por Potideia. Me conte sobre essa doença. Parece que a notícia está se espalhando. Igual a essa peste sórdida. Todos esses idiotas estão adoecendo antes de podermos encontrar a cura. Eu soube que há uma doutora neste vilarejo. Estamos procurando por ela. E não estamos todos? Aquela malaca foi procurar ingredientes. Já até mandei homens atrás dela. Se você tem tanto tempo para ficar conversando, por que não vai ajudar? Vou achar essa doutora. Ótimo! Faça isso. Ela nunca está por perto quando precisamos. Se não puder achá-la, nem se preocupe em voltar. Se você pegar seja lá o que for isso, vou ter que abrir espaço nas carroças para mais um corpo. Continue assim e vai ter que abrir espaço na carroça para alguém do seu tamanho. Não me ameace, Mistius. Você não sabe com quem está lidando. Você deve ter alguma ideia de onde a doutora possa estar. A malaca foi na direção da floresta, tagarelando sobre ingredientes. Uma peste, um vilarejo queimado. Isso não é por acaso. É claro que não é por acaso. Fomos amaldiçoados. Vou investigar o entorno. Nos encontramos aqui quando você terminar. Vou atrás da doutora agora. Não demore, Mistius. Vingança leva as pessoas a fazer tolices. O que é isso? Thank you.
Vamos. Siga. O que aconteceu aqui? Obrigada. Aqueles homens eram... Ah! Você é a portadora da águia. Sim, você, senhora. Você deve ser a doutora de Potideia. O magistrado está te procurando. Óbvio que ele está. Eu sabia que havia algo de errado quando os guardas dele vieram do nada e me atacaram. Ele parece tomar medidas extremas. É verdade. E embora eu entenda sua preocupação com o vilarejo, isso não deveria ser ao custo de vidas inocentes. Vamos voltar para Potideia. Ainda não, Mistius. Meus ingredientes foram roubados por bandidos. Preciso deles para salvar o vilarejo. Há vidas inocentes em risco. Vou pegar seus ingredientes. Como esperado. Você é tão gentil quanto parece. Sou grata pela sua ajuda, Mistius. Vou pegar os ingredientes. Ah, e eu vou correr de volta ao vilarejo para já dar início a um novo lote de remédios. Nos vemos em Potideia. Voltarei à cidade, Mistius. Leve meus ingredientes. Mano, tá morrendo muito rápido, velho. Tá tipo hit kill. Voltarei à cidade, Mistius. Leve meus ingredientes pra lá. Tempão de guerreiro? Será que é por causa disso que eu tô morrendo assim?
personagem nunca que tomava porrada sem cair. Nossa. Meu navio pra aqui, velho. Merda. Estranho, eles atacaram. Mais rápido! Velocidade máxima! Thank you.
disparo! Aqueles! Prepara! Queimem as velas! Dispara! Acertamos ele! Mais rápido! Arqueiros, prepara! Atura as lanças! Tenha cuidado! Estão vindo pra cá! Mais velocidade! Arqueiros! Coloquem fogo nas armas! Agora! Queimem eles! Atura as flechas! Uma carta para o medicamento. Parece que os bandidos foram contratados por alguém. Cassandra, descobri veneno no suprimento de água. Isso definitivamente é obra da Ordem. Mistius, você retornou sã e salva. Preste atenção quando eu falo! Você está tentando nos sabotar! Não tente negar! Magistrado, por favor, tente relaxar. As pessoas beberam do seu remédio, mas elas morreram mesmo assim. Sua cura é inútil, assim como você! Sugiro que você cale a sua boca antes que eu decida te calar. Os remédios da doutora só agravaram a nossa situação. Como esperado, é a doutora que todo mundo culpa. Tudo o que fiz foi ajudar. Alguém como você, que mata os problemas em vez de resolvê-los, não saberia nada sobre isso. Já chega, vocês dois! Um de vocês está por trás disso e eu vou descobrir quem. Os ingredientes que você usa para o remédio? Por que não bebe um gole, doutora? Isso não é necessário, Mistius. Vamos focar... Eu sabia! Foi ela! Malaca! Seus remédios eram falsos! Eles mataram todo mundo! Como esperado. Tarde demais, eu receio. É certo que mais da metade deste vilarejo terá uma morte lenta e dolorosa. Vocês demoraram. Eu mandei o recado assim que a vi. Hari, portadora da águia. Tarde demais, portadora da águia. Nosso bebê. Malaca, por tantas vidas perdidas... Nossa!
medicina pode ser tônico ou veneno. A única diferença é a intenção do médico. Todo mundo tem um plano. Até o primeiro osso quebrar. Sabia que meus homens a atacaram com motivo. Só espero que tenham tido mortes rápidas. Achou alguma pista sobre a doutora? Um bilhete. O que você acha? Meus lobos uivam, meus javalis rosnam e meus corvos conspiram, todos pelo sangue da corrompida. Você atrará até mim como esperado. Então o caçador comanda os animais que normalmente entrariam em confronto entre si. Ótimo, temos que ficar alertas. A ordem fez isso. Fizeram isso porque estávamos aqui, para nos atrair. Meu pater tinha razão. Agora entendo por que nós vivemos nas sombras, por que fugimos. Isso é culpa minha. Temos que aprender com os nossos erros, Natakas. Obrigado pelas palavras, Cassandra. Podemos conversar melhor no esconderijo. Tenho que voltar ao Natakas com essas pistas. Ele deve tirar alguma conclusão delas. Nossa, mano, tá cheio de missão lá em cima. Você voltou? O que descobriu? Pistas. Talvez você saiba o que fazer com elas. Um, o caçador supostamente está aguardando na floresta. Dois, ele está cercado de animais. E três, está perto de um lago. Eu acho que eu sei onde fica esse lugar. Tem uma fenda em um penhasco que leva a uma clareira. Se é onde eu acho que seja. Vamos lá. Não posso, ainda não. Estamos falando do caçador. Ele é a causa do nosso sofrimento há anos. Meu pater tem que presenciar sua morte. Eu vou achá-lo e te encontramos na clareira. Se o caçador estiver na clareira, não vou poder esperar por você e Darius. Eu estarei lá. Guardada, né?
Sem querer, eu fiz uma linha. Vou tentar ficar fora de vista.
Mano. Não tá matando, velho. Vou caçar tudo por você.
Precisa de algo, Mistius? Ouvi dizer que é com você que eu devo falar se tiver peles de urso para vender. Você veio ao lugar certo se quiser me dar peles de urso. Aqui estão as peles de urso. Vem aqui. Tá bom. Ah, espera. Esqueci do código. Espera aí. Sempre faço isso. No início existia o caos. E seu poder é antigo. Ah, essa não é a resposta certa. Sou apenas uma ferramenta nas mãos dos deuses, mas é isso que eles precisam às vezes. Ele foi uma tragédia. Meu.
Você merecia isso. É, mãe, e... ficou sem dono. Amor. Amor. O que será que a Ordem planejou para mim desta vez? Menos árvores da morte. Pra lá. Vai. O caçador tem que saber algo sobre Darius. Vou fazer com que ele fale. Preciso ficar na sombra. Menos um mal nesse mundo. Vamos, vamos.
tá tirando, velho. Esse é o último mercenário. Vou achar a senhorinha revoltada e aceitar a proposta daquele vinho. Amor.